principal objetivo do jogo é evoluir seu personagem e torná-lo poderoso o suficiente para conquistar castelos e conseguir fama entre os outros jogadores. Para alcançar esses objetivos, o jogador deve travar batalhas para adquirir experiência, seja sozinho ou em grupo, tornando-se assim cada vez mais forte. Os gráficos e a jogabilidade são pontos altos do game, como se não bastasse a trilha sonora composta por Bill Brown e gravada pela Orquestra Sinfônica de Seattle. É impecável. Agora seguem algumas dicas do jogo. Para facilitar o uso dos seus itens, pressione Alt mais X para abrir o menu. Nele, clique em Options. Abrirá uma nova janela. Nesta, clique em Game. Logo após, clique Initialize. Selecionando essa opção, você inicializará a barra de atalhos à direita da tela. Pressione Tab no teclado e arraste os itens que desejar para os respectivos atalhos, que serão acionados pelas teclas F1 a F12 também no teclado. Para jogar em grupo, pressione sobre um personagem. Após, pressione Alt mais C. Abrirá uma janela de ações. Na guia parte, clique sobre o botão Invite. Se o jogador aceitar seu convite para jogar em grupo, aparecerá no canto superior esquerdo da tela o nome do mesmo. Este mesmo processo pode ser feito através de uma linha de comando. Basta digitar /invite, mais o nome do personagem a ser convidado na área do chat. Logo após, pressione Enter. Para convidar um jogador para sua lista de amigos, digite /friendinvite, mais o nome do seu amigo na área do chat e pressione Enter. Se você quer visualizar a sua lista de amigos online ou offline, digite também na área do chat /friendlist e pressione Enter. Abrindo um mapa dentro da cidade, será possível visualizar os locais de compra e venda de itens, geralmente com o nome de Magic Shop ou Grocery Store. Os itens indispensáveis durante uma batalha são os Soul Shots, se você for um guerreiro, ou Blessed Shots, se você for um mago. Acionados, eles aumentam seu ataque durante a batalha. Compre sempre alguns Scrolls, eles servem para ressuscitar um amigo morto, ou trazê-lo de volta à cidade. Potion aumenta sua velocidade nas corridas, e Healing Potion ajuda a recuperar seu HP. Dica: os melhores itens você encontra na cidade de Jiran e são vendidos por outros jogadores como você. Geralmente são anões que têm a habilidade de criar itens. Agora que você está equipado, parta novamente para a batalha, sempre com o mesmo objetivo: evoluir seu personagem. Bom jogo!
Game. Apoio Inside Games. Salada Atômica.